Até para a cara. O seu veio da café. É para a cara. É. É água? Vai, esse daqui, ó. Ó. Mais tarde. Mais tarde. Só que aí vocês não ficariam e pensariam só na frente. Aí vamos, vai pegar agora o frango. Rua 2, aqui ó. Botão velho. Meu? A lei? Meu é um. Um frango. Mas você saiu aqui, tá perto do cara da rua, aí? Eu tá aqui. Aqui meu frango, olha. Aí, ó. Virou sempre por do frango. É o neném ali, ó. É o neném. Caba trabalhador. Olha o neném. Olha o neném. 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 Ninguém barrou nele, tá com capacete de ver rosa, né? Ali, ali. Entregador de... Entregador da churrascaria e pizzaria, sol nascente. Entregador, qual é o nome dele? O nome dele? É. O nome dele é Dené. É o apelido dele, pai. Pronto. Pai, eu taquei isso daqui na cama. Pedro. Pimenta malagueta.